Adriana, bom dia pra você. Oi, Peter. Oi, Ben Carboli. A pessoa que está no TTV. Já sabe, papai, que nunca tinha tido nenhum ano, papai. Quando já era, não tinha nenhum ano, papai. Quando eu tive que fazer o TTV. E aí, Ripa, que é o campeão? Não sei se eu ia fazer. Eu ia fazer. Aliás, vamos ver o que está no Ben Car. E o que é? Oi, Peter. Adi, Peter. O que é? So, best man, you're going to be a Sunday bar, so I'm going to be a thank you. Because the best man, Ben Karakaria, Swadar, and Gonagar. Thank you. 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 Sorry. Watch out, watch out.